Continuando nossa jornada, conjugando esperança com perseverança nesse momento difícil que todos nós temos vivido, eu queria hoje compartilhar com vocês o verso 7 do Salmo de número 20, que diz assim: uns confiam em carros, outros em cavalos, mas nós invocaremos o nome do Senhor, nosso Deus. Para nós compreendermos esse verso e muitas vezes outros trechos das Escrituras, se faz muito importante a gente entender o contexto da época. E o contexto desse verso se refere aos armamentos bélicos, à potencialidade de guerra que nações possuíam quando entravam em disputa uma com a outra. E aqui o verso 7 fala de duas tecnologias de guerra da época. Uma delas eram aquelas nações que possuíam exércitos montados em cavalos. Outra tecnologia mais avançada eram daquelas nações que já possuíam carros, também puxados a tração animal, mas carros de guerra. E o salmista está dizendo: existem aqueles que confiam nos cavalos, existem aqueles que confiam nos carros de guerra. No entanto, nós confiamos no Senhor. Duas perguntas me vêm à mente diante disso. Primeiro, quais são os nossos carros de guerra e os nossos cavalos na atualidade? Projetos, situações, coisas nas quais nós temos colocado a nossa confiança ao invés de colocá-la totalmente no Senhor. A segunda pergunta que eu faria era: será que o salmista está colocando como oposição o confiar em Deus, excluindo qualquer uso dos cavalos ou dos carros de guerra? A resposta para essa pergunta, a segunda pergunta, é não. Ele não está dizendo que nós não devemos usar os cavalos nem os carros de guerra. Ele só está dizendo que a nossa confiança última e plena precisa estar no Senhor, aquele que nos socorre, aquele que age por nós, aquele que tem o controle de todas as coisas e de toda a história. Por isso, avalie um pouco a sua vida nessa caminhada atual. Em que você tem colocado a sua confiança plena? Coloque a sua confiança no Senhor. Use os cavalos e os carros de guerra como eles devem ser usados no seu dia a dia, mas tenha a sua confiança plena e maior, sempre no Senhor. Deus o abençoe.